Foi por aí, mano. Voltei, Dudu. Oba! Ui! Quiser continuar a conversa aí, pode continuar, que eu vou comer uma bananinha aqui agora. Claro, Marquinhos, você sabia que tigres só vivem 15 anos? Tô sabendo agora. É, mano, eles só vivem 15 anos. Mas por quê? Como assim? Porque a vida no meio animal, ela é assim, tá ligado? Igual o cachorro, eles, né? Eles têm uma média de vida baixa porque sim, tá ligado? Pede um salve pro Kenzie, um salve fofo, a Amanda tá pedindo aí. A Amanda é toda nerdola, né, cara? É pra eu dar um salve pra Amanda? Aham, um salve. Tá salva, Amanda, pelo amor de Deus, ó. Esfreguei a rosinha na webcam, tá ligado? Você está entre mim e o meu amor. Grande erro. Vai, ô seu otário. Não sei, Dudu, xinga mesmo. Nossa, eu errei o quezinho. Ele tem um RJ, será? Tem, tem. Não, ele vai lançar agora. Mas não guardou ainda, não. Não guardou, né, mano? Então tô indo. Ele não imagina que eu vou fazer esse clear, não. Fiz três campos gank aqui, ó. Boa. Só ver como é que joga de Yone. Só pra ver como é que joga de Yone. Nunca jogou? Não. Ah, não, aliás, acho que no Urf, né? Uma vez, se pá. Dá pra caralho. Não, mano. É só ele não jogar bem nos Qzinho, velho. Ah, de boa, ele tá level baixo. Tá morto. Eu vou, hein, Dudu. Eu vou, hein, eu vou. Exaust player, vagabundo. É, galera, fala dele, viu? Caralho. Ele deve estar muito triste, ele deve estar muito triste pensando, porra, ai, troquei no boss e morri, caralho. Ah, se fodeu demais, velho. Cartão tá fazendo merda lá no bot, a Mayung apertou R com o boneco assustador dela. Ô, eu tô fazendo Trindade, galera. Será que é muito ruim pro Viego esse game, Trindade? Véio? Não. É um teste, mas... Era melhor outro item, tá ligado? Tipo, Tem uns loucos que ruxa a espada do rei, Botafé. Nice, mano. Matou, vai matar o outro ainda, bobear. Tá gostosinho? Então, eu vi um guerreiro fazendo hoje na solo kill. Aí eu tô copiando a build dele, mano. Ah, não acredito! Esqueci do exaust dele! Ele tem flash, tá? Só predict que tu não flash dele, duvido. Ué, não tem flash não? Morreu. Ai, mano, eu acho que se eu guardo o W... Ah, não, eu ia morrer pra ele, ele. Morria. Fala dele, hein, família. Tô acertando, tô entendendo os combinhos, viu? Acho que o Viego tá na pool, mano. Tem que consertar algumas coisas só. Vamos ver, né? Me lasquei, Martim. Me lasquei. Só mais você, mano. Ah, eu tomei essa bola. Voltou tarde. Calma aí, vem cá. É sério que você ainda não deixou o like? Aproveita e faz um comentário. Quezinho na wave. Meu Deus, eu não sei jogar direto! Crime! Meu Deus, eu me trouxe também um Karthus. Tá aqui nesse mato, mano. A cena não percebeu. Acho que você solou ele, não? Olha, sola pra caralho. Esse teu boneco é roubado, hein, Marquinhos? Demais, velho. Caralho, o Karthus deu um trabalho aqui também. Deu, dá dano aí. Preciso? Uai, vai dar uma olhada aqui, se examina aí. Acho que não precisa ainda não, mano. Só se o Yone chegar aí, velho. Caralho, tomei no botico aqui, velho. Pode ser TP, mano. Tá rolando doideira, Dudu. TP. Caralho! Da onde que sai esse brother, irmão? Olha o Dudu, olha o outro lado, Dudu. Será que pegou? Parece que eu não consigo te ajudar, irmão. Eu joguei mal isso aí. Eu também, mano. Todo mundo. Mano, tô sentindo que tem algo na minha build errado, galera. Aliás, qual que é o próximo? É bom pelos status, né, mano? Como é que é? Pô, não sei que tem esteira aqui, talvez? Esteira aqui é o Dança da Morte, mano. Agora não sei qual. Dança da Morte, é verdade, velho. Dança da Morte é mais jogo, né? Marquinhos de Viega, é isso mesmo, viu, família? Ô! Eita porra. Vai ter pagode aqui, mano, dos maus ainda. Mano, eu tô descendo. Tô descendo, mas demora pra chegar aí. Beleza, correu. Vamos, Vini, vamos lutar. Ganhando tempo aqui, vocês. Meu Deus, de novo, eu virando o Karthus, mano. Caralho, como eu sou idiota. Caralho, tem que parar de virar o Karthus, mano. Só que é automático, tá ligado? Ah, ganha mais tempo. Vai que tá gostoso.
bom que você ganha tempo, mano. Os bonecos aqui vai te curando. Boa, boa, boa. Levou um, tá lindo. Cara, tomei uma bolota do Carlos ali, foi meia vida, mano. Tá forte esse boneco, né, velho? Vou ver se eu jogo anti-cards depois, saber como é que tá. A gente boceja porque estamos cansados, né, para mandar oxigênio direto para o cérebro. Caralho? É isso mesmo? Não sei, mano. Toma. O Yanni tá sem ult. Boa, Marquinhos, caralho, boa. Pega a Yumi, pega a Yumi. Boa, beleza. Fala dele, família! Pode falar dele, viu, Dudu? Quero ver você falando dele agora. Caralho, cadê o menino que falou que eu tava lá só pra fugir? Vai. Ué? Olha o Marquinhos jogando. Meu Deus, quadra, não sei jogar de Irelia, mano. Quadra. Deixei. Ah, mano. Caralho. Morrer assim foi pai, hein, mano. Faz a play e morre igual um noob, velho. Nossa. É pior que não fazer a play. É pior, mano. Vai ter Viego lá no YouTube, viu, família? No TikTok também, viu? Primeira vez. Vambora. O bot tá entrando, hein, mano. Só faz. Vai lá, eu vou parar eles. Pega as duas torres, velho. Acho que você dá GG, Dudu. O Yanni tá chegando, Tá todo mundo vindo aqui. Não, GG. Matei o meu. Dale. Meu Deus! É GG, né? Sim. Chegando aí, dá tudo pro tryhard. Nice, família. Bom jogo. Ganhamos de Viego. Foi difícil ganhar, hein, mano. Não foi fácil. Jogão. Esse jogo foi bem jogado, mano. Que isso. 100% em hate esse duo, família. Pensa se tivesse duo no Raelo. Bora mais uma aí, então, né, Dudu, na pegada. Caramba, Marquinhos, seu dano. Foi muito? Caralho. Deixa eu ver. Deu quase menos dano que a Soraka, velho. Não, mas, pô, vocês estão entendendo como é que é o Viego, né, mano? Ah, 15 mil, velho. Você deu 24, ficou full jogando contra player e eu fiquei jogando contra mob na jungle. Aí tá valendo. Como assim? I'm just looking clean. Need a couple bands on my side, it's only green. About to split a rack, I'ma skirt off on the scene. She's just popping up the bean. I don't fuck up with my seeds, ayy. With my seed, I'm just looking clean. Need a couple bands on my side, it's only green. About to split a rack. Acho que é GG isso aqui, tá? Se pai é GG, galera, só o Caim tá vivo, mano. Só o Caim tá vivo, família. Só que eu tô sem mana, mano. Mano, você acredita que esse cara ainda não deixou o like? Ah, vamos pra casa, galera. Deixa o like.